Olá, tudo bem? Bom dia, como é que você está? Tudo jóia? Então, viemos aqui para mais um vídeo. E esse vídeo de hoje eu vou dar dicas de o que é importante você dar um up no seu instrumento. Qual a ordem devo seguir? O que devo seguir? Então, eu vou te dar essa dica aí hoje. Mas antes eu peço que você se inscreva no canal, que você deixe seu like. Que você ative o sininho e deixe seu comentário aqui embaixo, é muito importante. Outra coisa importante é ver o vídeo todo, ver ele completo. Tudo bem? Isso me ajuda e ajuda também ao YouTube ver que o vídeo está dando algum resultado e está ajudando as pessoas, ok? Então tá bom. O que que nós vamos falar sobre isso? O que que eu tenho para falar sobre isso? Primeira coisa, a gente tem que pensar: sou um iniciante? Estou começando do zero? Qual que é o nível do meu instrumento? Se o meu instrumento é um instrumento mais simples, um instrumento estudante, de baquelite, entre algumas marcas, eu não gosto de fazer propaganda assim, mas dentro de nós que tocamos em banda, geralmente temos muito Shelter, Eagle, Vogel, Vogel, né, se eu não me engano, tem Veril, entre vários outros, são instrumentos estudante para iniciantes. Por que que eu falo para iniciante? Porque para uma execução mais elaborada, ele vai ter algumas limitações, né? Mas aí, o que que acontece? Primeira coisa, se eu tenho um instrumento desse, o que que eu tenho que fazer? Olhar se ele está vazando, olhar, prestar atenção. Se você não tem um luthier perto da sua casa, como que você olha se está vazando? Você vai pegar o corpo superior, tampa todos os orifícios, tampa embaixo e sopra. Se ele der pressão e não sair ar por lado nenhum, quer dizer que ele não está vazando. Então, não precisa mexer. O corpo inferior, você vai tampar os três e vai tampar aqui. Vai segurar a chave do Mi, né? O recurso do Mi. Só que em vez de soprar, você vai puxar o ar e depois vai tirar o dedo mindinho. Se ele permanecer preso, ele vai. É sinal que ele está segurando pressão. Olha lá, ó. Eu soltei. Entendeu? Então, se ele solta, por exemplo, você faz assim, ó. Logo no início quer dizer que ele está vazando ar. Então é muito importante que você leve um técnico que faça essa manutenção para que você tenha um bom funcionamento do seu instrumento. E esse é o primeiro passo. Estamos falando de um estudante iniciante, tá, gente? Eu estou falando de um estudante que tem um instrumento, comprou um instrumento mais barato para ver se era aquilo mesmo que ele queria. Então, depois disso, o instrumento tá ok. O primeiro passo que você tem que ter, que é muito importante, é você comprar uma boquilha boa, tá? Aqui eu sempre estou indicando a Barclay 55, Prima 55, que é um preço mais acessível às pessoas. E você pode estar colocando no Mercado Livre, conversando com Elisalbo, tá? Elisalbo é o representante. E você pode estar comprando lá com ele. Se você falar que viu o vídeo aqui, ele dá até desconto. E aí você vai comprar uma boquilha aí na média de R$ 320, né? Ou se você tiver um dinheiro a mais sobrando, eu aconselho também você comprar uma Van Doren B40, ou uma BD5, ou uma BD4. A BD4 eu tenho muito pouca experiência, mas eu sinto que ela é um pouco mais fechada que a BD5. Eu falo em questões de sensações. Então, se você se você está iniciando e pode investir mais, compre uma B40, compre uma BD5. Se você não pode, ou se você pode e quiser experimentar primeiro, vale muito a pena você experimentar a Barclay Prima 55, ok? Depois disso, eu tenho que juntar meu dinheiro, eu tenho que juntar meu dinheirinho,
Muitas das vezes deixar de comer um hambúrguer, deixar de comer uma pizza, se privar de algumas coisas para a gente poder comprar um instrumento um pouco melhor. O que é esse um pouco melhor? Você não precisa comprar um instrumento zero. Você pode comprar um instrumento usado. Tem muitos instrumentos usados no mercado, mas pesquisa a procedência antes, tá? É muito importante. Tem que tomar cuidado porque muitas das vezes no Mercado Livre ou outros lugares tem lá, por exemplo, Fegrampon R13, mas na hora que chega não é o clarinete original, é um clarinete ruim, só com carimbo, tá? Você tem que tomar cuidado com isso. Mas se você vai dar um próximo passo, tem muitos instrumentos da Yamaha, tem instrumentos da Júpiter, de baquelite, que são um preço mais em conta, que são muito bons, que vai estar gerando aí entre R$1.000 e R$2.000. Da mesma forma, você pode estar comprando instrumentos mais antigos de madeira. Lembra que o instrumento de madeira é melhor, porque ele tem uma vibração melhor. Então, a partir do momento que você tem esse instrumento de madeira, ou o de baquelite melhor, que é o Yamaha, o Júpiter também está muito bom, você vai ter que dar um passo à frente, que é o quê? É você investir em um barrilhete melhor, em uma campana melhor. Isso é como se fosse um turbo de um carro. Se você tem um carro, anda bem, mas se você quer que ele anda melhor ainda, o próximo passo, você pode trocar o barrilhete e a campana, porque isso vai te dar um som melhor, vai te dar uma projeção melhor, a vibração dele fica mais controlada, porque como são barriletes e campanas com bastante madeira, você pode até ver nos meus vídeos aqui para baixo, que eu falo sobre as campanas e os barriletes da Royal Global, que aí você vai entender um pouco melhor o que é esse up que eu estou te falando, que você vai dar no instrumento. É muito importante também você poder comprar uma abraçadeira boa, tá? Eu uso a Silvestrin, aconselho todo mundo porque é ótima, tá? É top das galáxias, vamos dizer assim. Mas também tem outras no mercado que você pode estar comprando, pode estar adquirindo. Tem a Freesound, que é um preço, custo-benefício baixíssimo, para ótima qualidade. Também tem um vídeo falando sobre a Freesound. Você pode entrar também no Instagram deles e saber mais. Outra coisa muito importante. Por que que eu deixei para falar isso por último? Porque é a alma. É a sua alma. É a alma do instrumento. São as palhetas. Então você tem que ter uma palheta de qualidade também. Isso é desde o início, tá? Eu não falei antes. Porque o que eu queria dizer? Que se você não tem, nem se você tem esse material todo top, mas não tem uma palheta boa, você não faz nada. Então aqui, ó, eu tenho aqui, eu uso a marca Superior, tá? Que é a marca, eu também tenho vídeos falando sobre ela, que são palhetas ótimas, que tem um custo-benefício muito bom e pode estar te ajudando aí. O Thiago Conchito, que é o representante aqui no Brasil, é um cara formidável. Ele vai te dar toda a atenção, vai te ajudar a explicar. Qualquer dúvida também pode entrar em contato comigo aqui, mandando mensagem por aqui, ou lá pelo Instagram, tá? Pelo arroba Alfonso Silveira. Ou só escrever clarinete simples assim que vai aparecer também a minha página. E lembrando que depois que você fez esse up, você vai ter por muito tempo um instrumento legal. Porém, ainda não é aquilo tudo. Passados-se 2, 3 anos, você cresceu musicalmente, você cresceu tecnicamente. O que que vai acontecer aí? Você vai precisar de um instrumento melhor. Então, nesse período também, você vai juntando seu dinheiro aos poucos e vai fazendo cada vez mais a pesquisa, quais instrumentos você gosta. Eu utilizo o Royal Global,
São instrumentos de altíssimo nível num preço custo-benefício bem mais baixo do que o mercado. Enquanto um instrumento de alto nível você vai pagar 50 mil reais, na Real Global você compra um instrumento de alto nível por 16 mil reais. Então, entre outras coisas, tem as linhas inferiores um pouco que são também excelentes e tem um preço mais em conta. Qualquer coisa também pode entrar em contato aqui comigo. Ok? Então, gente, antes de preocupar em dar um passo muito grande com a perna, desses passos pequenos, de tempo em tempo, que você vai se conhecendo e conhecendo melhor e vendo o que você quer. E aí você vai tomar decisões corretas, ok? A dica de hoje aqui é essa, para você poder dar um up aí no seu instrumento de acordo com a necessidade. E espero que tenham gostado. Não deixe de deixar o like aqui se gostou. Deixe seu comentário embaixo. Pode falar lá que a gente sempre responde rápido. E ative o sininho. E caso não se inscreveu ainda, é muito simples. Clica aí, inscreva-se. Ok? Um grande abraço, até mais. Tchau, tchau.